quem fala com vocês aqui é o homem povo. Olha só, vou ser bem sincero com vocês. Vocês sabem que eu não sou um cara que joga muito MMO. Sou bem noob no quesito de MMO, joguei poucos. E cara, que jogo fantástico, tá? Muito bom isso daqui. É, eu tive uma experiência muito ruim com os MMOs da vida, né? Que você entra lá pra jogar e vai tomar água quando você volta, você já é nível 250. Cara, tá difícil aqui de subir nível. Não é fácil de subir nível. É, as quests aí, eu tô nível 17. Eu fiquei ontem jogando com. Jogando, né? Até a minha live acabar, depois eu fui dormir, eu tava cansado. Mas aí hoje eu acordei um pouco mais cedo e namorar um pouquinho o jogo, cara, aí de coração. Esse vídeo é bem curto, só para dizer o seguinte, brother, joga. Joga que isso é bom demais, tá? E assim, eu estou aprendendo aí, eu vou depender aí da galera. Eu vou citar alguns nomes aqui, porque são as pessoas que sempre estão comigo, né? Que é o Israel, o Tiltado, o Bujima, Flamel. São os caras que têm mais experiência em MMO. Eu sou um noob em MMO, não sei porcaria nenhuma. Eu vou aprender algumas coisas com esses caras. E o que eu consegui assimilar deles, cara, eu vou tentar trazer pro canal. Só que é o seguinte, gente. Eu não sou ONG, entendeu? E produzir vídeo dá muito trabalho. E eu gostaria de saber realmente se vocês querem que a gente tenha esse esforço para trazer alguns vídeos de Lost Ark para vocês. Live, cara, é só na Twitch. Esquece. Live é sempre lá. Agora aqui no canal do YouTube, não. No canal do YouTube eu vou trazer alguns vídeos para vocês. E, cara, de coração, estou apaixonado pelo jogo. Ele é muito bom. É, vocês sabem, quem tá falando com vocês é um cara que não joga MMO e não gosta de MMO. Foram dois MMOs que eu joguei no passado, que foi o Cavaleiro do Zodíaco, e mais recente, o Marvel Future Revolution, que eu não pegou, tá vendo? Eu não gosto de MMO. Mas esse cara aqui tá sensacional. Eu ainda não joguei com os amigos, não participei de PT, não fiz porra nenhuma. É isso aí, eu vou pegar mais experiência com a galera. Mas eu preciso pegar o feedback de vocês. Eu não posso ficar investindo meu tempo em games que vocês não gostam, beleza? É um videozinho bem curto, só falando assim: eu apaixonei com o jogo, quero jogar o jogo, quero jogar com vocês o jogo, mas eu preciso saber se vocês querem jogar comigo. Porque eu sou realmente um noob, vocês vão mais me ensinar do que eu ensinar para vocês. E tudo aquilo que eu conseguir pegar e assimilar. Do conhecimento de vocês, o que eu vou fazer, cara? Eu vou transformar em vídeo. Eu fiz isso com o Bleach, posso fazer isso com o Lost Ark. Mas eu preciso que vocês aí me deem aí um feedback falando se vale a pena, se vocês querem, se é pra, e assim por diante. Show? Cara, o jogo é sensacional. Quem tem PC, instala, joga. Você vai se apaixonar pelo game. Ele vai sair em português mais pra frente. Eu fiquei empolgado com a história, um pouco do inglês que eu sei. Eu li bastante aqui da história, a história é muito boa. E esse cara vai chegar em português, cara. E provavelmente quando ele chegar em português, eu devo fazer um outro personagem. Faço um outro personagem, começo do zero, começo com quem quiser começar. E vou participar da história, vou ler a história. Posso até fazer uma série pro canal, se vocês quiserem. Mas eu preciso do feedback de vocês. Show? Abraço, gente. E muito obrigado pelo apoio, aqueles que estão me dando apoio. Até o próximo vídeo. Vida longa e próspera.